São de quatro eixos: o eixo da violência estatal e policial, o eixo do racismo, o eixo de atenção de usuários de drogas e o eixo de gênero e diversidade sexual. Então, hoje, vamos focar dentro desse eixo de gênero e diversidade sexual, à luz dos direitos humanos, uma conversa sobre despatologização das identidades trans. Estão aqui conosco convidados, da minha direita para cá, a professora Paula Sandrini Machado, que é psicóloga, possui graduação em psicologia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, mestrado e doutorado em antropologia social pela mesma universidade, tem experiência na área de antropologia do corpo e da saúde, antropologia da ciência, psicologia social e saúde coletiva, e tem atuado na Universidade Federal do Rio Grande do Sul como pesquisadora nos temas de sexualidade, gênero, intersexualidade, direitos sexuais e direitos reprodutivos. Obrigado, Paula, de você estar aqui. Depois, está aqui também o Léo Tenório, Leonardo Tenório, que é um ativista trans, ex-presidente da Associação Brasileira de Homens Trans, a BHT, no período de 2012 a 2014. É colaborador na pesquisa Transsexualidade e Saúde no Brasil, entre a invisibilidade e a demanda por políticas públicas para os homens transexuais, e é integrante da equipe de acolhimento do processo transexualizador do Hospital das Clínicas da Universidade Federal de Pernambuco. Obrigado, Leonardo. E aqui à minha esquerda, Lúcio Flávio Gonzaga, que é representante do Conselho Federal de Medicina, é conselheiro federal efetivo pelo Estado do Ceará, nasceu no município de Caucaia, graduou-se em 1977 pela Universidade Federal do Ceará, concluiu residência em urologia no Hospital Geral da capital cearense, é mestre em cirurgia e doutor em farmacologia. As duas pós-graduações foram realizadas na Universidade Federal do Ceará, onde atua como professor associado nos cursos de graduação e pós-graduação desde 1985. Também é professor de pós-graduação na Escola Cearense de Oncologia, especialista do Hospital do Câncer do Ceará. A partir de 1983, integra o Conselho Regional de Medicina do Estado, CREMEC, onde já foi tesoureiro, secretário e vice-presidente, entre outros cargos. Também ocupou funções na Associação Médica Cearense e na Sociedade Brasileira de Urologia. Bom, vamos começar com uma apresentação dos nossos convidados sobre um tema bastante atual, não é? Uma temática que está, inclusive, em discussão na própria Organização Mundial de Saúde, pensando as possibilidades, não é, de retirada da transexualidade do capítulo de transtornos comportamentais e sexuais, do CID, e um tema que exige várias áreas pensando junto sobre como pensar o processo de despatologização das identidades trans, considerando que ainda a transexualidade vem sendo encarada como uma patologia, e o direito e acesso à saúde pública no Brasil. Eu vou, então, passar a palavra para o professor Lúcio Flávio Gonzaga, que vai começar fazendo uma apresentação, depois para os outros integrantes, e será muito bem-vindo questões, interrogações, interpelações pelos colegas da categoria. Então, professor Lúcio, por favor. Boa noite a todos, né? Gostaria, em princípio, agradecer o convite. O Conselho Federal está muito honrado em participar dessa discussão de um tema tão importante, né? E eu trago o abraço cordial do presidente Carlos Vital, né? De sua diretoria, o meu próprio e de todos os que fazem o Conselho Federal de Medicina, né? Nós estamos interessados na discussão desse tema, né? E aí, portanto, foi uma satisfação, uma honra estar aqui tentando contribuir nesse debate, né? O próximo é o Conselho Federal de Medicina. Eu penso que nós podemos contribuir, né, nessa discussão
apresentando a nossa resolução do Conselho Federal de Medicina e o parecer 8 de 2013, né, que tratam do tema. Né? No Brasil não se tem uma legislação ainda sobre essa matéria, né, essa questão, e o que temos é a nossa resolução, assim, que tem uma certa força, a resolução 955 de 2010. Há uma resolução também do CREMES, mas não tem a abrangência nacional como a resolução do Conselho Federal de Medicina, que trata, essa resolução trata da cirurgia de transgenitalismo. Né? Essa resolução está numa fase assim, de pré-reformulação. Nós participamos de reuniões com o Ministério Público Federal, né, com alguns, recentemente com a Defensoria Pública de São Paulo, né, que tem nos demandado para que se faça uma reformulação dessa resolução CFM 955/2010. Compreendemos, entendemos que é realmente necessária, e eu acho que todos os atores que participam dessa questão devem participar dessa discussão da reforma da resolução. Né? E eu penso que nesse 2015 vai ser o ano que a gente vai levar à frente dessa questão. Certo? Então, de antemão, eu acho que todas as profissões que estão envolvidas na questão devem participar desse debate. Né? Próximo, por favor, Maria. Eu vou passar a resolução, né, para a gente depois refletir sobre ela. O artigo 1º, ela autoriza a cirurgia transgenitalização, né, do que o americano chama de do meio para to female, né, que é essa, no primeiro artigo, a neocolpo-vulvoplastia e os procedimentos complementares sob gônadas e caracteres sexuais. Isso está na resolução e sujeito à reforma. Né. Próximo. O artigo 2º, no caso de female to male, da mulher para o homem, ela é na fase experimental, próxima. Define transexualidade no artigo 3º como um desconforto, um sexo anatômico natural, desejo expresso de eliminar os genitais, perder as características primárias e secundárias do próprio sexo. Uma permanência de forma contínua e consistente no mínimo 2 anos e ausência de transtornos mentais. Próximo. A seleção dos pacientes para o procedimento, né, deve ter essa avaliação multiprofissional, e aí inclui um psiquiatra, um cirurgião, um endocrinologista, um psicólogo e assistente social, estão dentro da resolução. E os critérios para a seleção é um diagnóstico médico de transgenitalismo maior de 20 anos, está na resolução a demanda para se baixar essa idade, certo? Obviamente que isso vai ser discutido na reforma. E a ausência de características físicas inapropriadas para o procedimento, próximo. O tratamento deve ser realizado em um estabelecimento médico de saúde que tenha uma equipe multidisciplinar, esteja dentro do que contempla a resolução. Próximo. No parágrafo 1º, né, diz que o corpo clínico desses hospitais devidamente registrado no Conselho de Regional de Medicina deve ter em sua constituição todos os profissionais previstos lá no artigo 4º, para que possa ter condição de fazer o procedimento. Próximo. Se aí fala que tem que ter um chefe, um regimento interno. Próximo, por favor. E aqui diz um artigo, um parágrafo que é importante. Em qualquer ocasião, a falta de um dos membros da equipe ensejará paralisação de permissão para execução dos tratamentos. Você vê que é uma fecha. Todos os componentes da equipe têm que estar de acordo com aquele processo. Próximo.
Os hospitais devem ter comissão de ética e funcionando dentro do previsto na legislação pertinente, obviamente. Deve ser, obviamente, que no artigo 6º, consentimento livre esclarecido. Né? Próximo. Então, essa é a resolução que está em debate, que está para ser discutida, certo? Para ser reformulada segundo a necessidade aí da social e os atores envolvidos na questão que estão demandando. Né? Esse parecer, ele é um parecer 8 de 2013, foi aprovado no ano passado, um parecer bastante extenso, ele foi provocado pela Defensoria Pública de São Paulo. Próximo, por favor, Maria. Veio da demanda, que todos conhecem, a Defensoria Pública de São Paulo tinha uma preocupação com adolescentes que estavam usando hormônio de forma clandestina, porque a norma só previa cobertura a partir de 18 anos, então essas pessoas ficavam sem ter aonde procurar, né? E caiu na clandestinidade, adquirir o hormônio de forma clandestina. Né? Então ela demandou o Conselho Federal, e a opinião do Conselho Federal, próximo. Nós fizemos eu fui designado pelo Conselho Federal de Medicina para fazer esse parecer. Nós fizemos uma revisão bibliográfica extensa, e foi bastante estudo até para compreender, né, porque é um assunto difícil, né, complexo, né, muito complexo, assunto difícil, e a gente fez demorou um certo tempo, porque precisamos fazer essa revisão bibliográfica necessária. Próximo. Então, eu trago aqui nesse diapositivo os centros no mundo que fazem o que é preconizado no nosso parecer, centros importantes como da Bélgica, Boston, nos Estados Unidos, Oslo e Toronto, no Canadá. Eles começam intervindo, fazendo intervenção médica, intervenção hormonal a partir de 16 anos, antes dos 16 anos, o que eles chamam de Tanner 2, é a fase de puberdade. O Tanner 1 é a criança, o Tanner 4 é o adulto, o 2 é começando a puberdade, né? 2 e 3 é a puberdade. Então, no início da puberdade, eles começam a intervir, né? Com análogos LHRH, no sentido de bloquear a puberdade hormonal do gênero biológico. Nenhum hormônio cruzado é feito nessa fase, e isso é reversível. Reversível, essa abordagem, essa medicação, essa intervenção hormonal reversível, não se considera mudança de sexo nesse momento, são efeitos reversíveis, bloqueando ou retardando a puberdade, ganha-se tempo para definições de condutas futuras. Próximo, por favor. Então, tem alguns argumentos a favor, aí está na resolução. Os senhores podem, as pessoas podem consultar no site do CFM, cfm.org.br. Lá tem esse parecer. Então, tem a favor do argumento a favor da retardada da puberdade, antes de 16 anos, que evita sofrimentos que surgem a partir do aparecimento das características físicas da puberdade nessas pessoas. Prover aos adolescentes e aos profissionais que o assistem mais tempo para avaliar e acompanhar. A criança que vai permanentemente viver num papel do gênero desejado pode, assim, ser poupada do problema do desenvolvimento completo de características sexuais indesejadas. E o tratamento evita cirurgias mais invasivas no futuro. E os jovens têm acesso ao tratamento regular, podendo, então, encontrar fontes lícitas de medicamentos, apoio, etc. Próximo. Todo na vida tem um lado e tem o outro lado. Né? Tem os argumentos contra que estão aí. E um dos argumentos é que essa intervenção pode causar problema no crescimento, desenvolvimento cerebral de massa óssea. Alguns estudos já demonstraram que é seguro, certo? Não tem esse problema.
Ok, próximo. Por favor. Protocolo de seguimento para a superação da puberdade está aí nessa tabela, você encontra no site. Próximo. Protocolo da indução da puberdade quando chega o momento, no sexo feminino com estradiol oral, no sexo masculino testosterona intramuscular. Próximo. As considerações éticas colocadas, é importante ver, porque se argumentava que no tratamento ou nessa abordagem do jovem existe o adágio in dubio abstine, né? Mas parece que isso, quando você pode evitar um problema intervindo, esse in dubio não fazer nada pode ser muito prejudicial para a pessoa. Então, até do ponto de vista legal, isso pode trazer problema para quem tem uma situação que não intervém para beneficiar. Está, né, nas considerações éticas. Próximo. E, no final, nós demos uma resposta à consulente, que foi a Defensoria Pública do Estado de São Paulo. Assim, baseado na literatura científica visitada e nos regramentos postos nas resoluções do Conselho Regional de Medicina do Estado de São Paulo e do Conselho Federal de Medicina, este parecer propõe, primeiro, o adolescente com transexualidade, o transexual deve ser assistido em centro dotado de estrutura que possibilite o diagnóstico correto e a integralidade da atenção de excelência que garanta segurança, habilidades técnico-científicas, multiprofissionais, óbvio, e suporte adequado de seguimento. Essa assistência deve ocorrer o mais precocemente possível, iniciando com intervenção hormonal quando dos primeiros sinais puberais, promovendo o bloqueio da puberdade do gênio de nascimento não desejado. Aos 16 anos, persistindo o transtorno de identidade, persistindo a transexualidade, gradativamente deverá ser induzida a puberdade do gênero oposto. Para os jovens, a administração de 17 beta-estradiol, hormônio feminino, e para as jovens, a de testosterona intramuscular, hormônio masculino, conforme os protocolos detalhados no corpo desse parecer. É um parecer também que está para ser formado em alguns conceitos, obviamente, né? E foi a cooperação, a contribuição que o Conselho Federal tem dado ao tema, tanto a resolução como como o parecer. Eu penso que isso antecipa uma discussão importante, que é a assistência a essas pessoas, de forma mais precoce possível. É esse o pensamento, na verdade, que envolve esse parecer, né? As pessoas ficarem amparadas do ponto de vista de muito profissional envolvido na questão. Então, é isso que eu queria. Obrigado pela atenção e, principalmente, obrigado pela oportunidade de a gente estar sentado para discutir essa questão. Ótimo. Bom, nós que agradecemos. Nós que agradecemos o professor Lúcio. Então, eu vou passar a palavra para o Leonardo Tenório, também para a apresentação dele. E já espero que as pessoas já estejam levantando questões para a gente discutir a partir da apresentação do professor Lúcio. Então, Leonardo, por favor. Obrigado pelo convite. A pessoa do Marco Aurélio, pelo Conselho Federal de Psicologia, e boa noite a todos. E as pessoas que estão em casa. Eu preparei uma apresentação, vou esperar abrir aqui para poder começar a falar. E aí? Pronto. Então, eu preparei uma apresentação, tentei ser breve, tentei ser resumido. Eu vou esperar me adequar aos 15 minutos, mas acho que talvez não dê.
Tá, vou tentar aqui me conter um pouco. Então, você pode primeiro, né? Então, na minha perspectiva, né, eu venho falando no lugar de uma pessoa trans e também de uma pessoa que foi eu fui ativista durante, acho que, os últimos 5 anos da minha vida. Então, assim, eu falo tanto do lugar de usuário quanto do olhar do movimento social que tem mais esse posicionamento de representar a categoria e um olhar empoderado sobre as questões sociais que envolvem a nossa população trans, né? Então, assim, eu trouxe primeiro a ideia dessa entrada das identidades trans como categoria diagnóstica, né, pela medicina, lembrando da obra de Harry Benjamin, The Transsexual Phenomenon, que foi publicado em 1966, e é descrito na literatura sobre o assunto como a principal obra que marcou a entrada da transexualidade de uma forma mais ampla, detalhada, profunda e estudada dentro da academia, dentro da medicina. E, a partir daí, os manuais diagnósticos do DSM e o CID passaram a incorporar, né, depois de 94, 80, passaram a incorporar a transexualidade como categorias diagnósticas psiquiátricas. Aí eu acho que eu vou fazer um hiato, porque não faz bem parte da minha fala falar sobre todo esse processo. Mas, assim, lembrar de como tudo na medicina e nas ciências da saúde, ou na ciência em si, muda de perspectiva. Quer dizer, hoje em dia a gente tem um panorama bem diferente do que era no meio do século passado, né, na época da obra de Harry Benjamin. E, assim, a WPET, que é uma associação de profissionais que trabalham com a saúde trans, que, assim, mais especificamente procura fontes na Europa e na América do Norte, ela publica o Standards of Care, que é um guia de práticas clínicas desde a década de 70, né? E a versão mais recente dela, a versão sétima, inclusive em 2010, a WPET já tinha se posicionado a favor da despatologização, dizendo que as identidades trans não são patológicas, né? Que ser trans não é ter uma patologia. E no Standards of Care 7, que foi publicado em 2011, ele reafirmou essa posição, inclusive no próprio manual, né? Dizendo que a disforia de gênero, né, como é chamada, o incômodo que as pessoas trans sofrem, algumas têm, né? Explicando que isso era culturalmente induzido e não inerente ao fato da pessoa ser trans. O DSM-5, que é o manual diagnóstico da Associação Psiquiátrica Norte-Americana, que foi lançado em 2013, também fez algumas modificações, inclusive para tirar aquela expressão, que é transtorno de identidade de gênero, que é patologizante, trocou a denominação por disforia de gênero, disse que colocou lá os critérios diagnósticos, porque, afinal de contas, manteve, mas também diz que esse diagnóstico pode ser feito em 6 meses, né, como aqui, diferente aqui no Brasil, como eu vou falar mais tarde. Também tirando as pessoas intersexuais declarando que eles preferem manter o diagnóstico dentro do DSM para garantir essa assistência, né? Para ter um códigozinho lá. O CID-11 lançou recentemente o rascunho, né, da previsão de como será ele, a intenção é que ele seja relançado em 2015. E ele está se propondo, né, a Organização Mundial de Saúde está se propondo a retirar a transexualidade, que é colocada no CID como transexualismo, das patologias psiquiátricas, ou seja, da seção Z, do capítulo Z, e incluir um novo capítulo que eles vão criar agora, que é condições relacionadas à sexualidade, à saúde sexual, com a denominação de incongruência de gênero, diferente do DSM, que colocou disforia de gênero, eles querem colocar incongruência de gênero, e não na parte psiquiátrica. Pode passar, por favor. Então, assim, diferente de como está esse panorama pelo mundo, né, que está, assim, tá avançando na questão da despatologização, a gente ainda tem aqui no Brasil uma resolução que regulamenta as cirurgias intersexuais, como o Lúcio falou, é bem complicada. Na verdade, o texto da resolução do Conselho Federal de Medicina é hiperpatologizante. Ele tem uma gramática, uma linguagem bastante complicada, inclusive, em alguns pontos, eu diria até ofensiva, na verdade. Então, assim, ela define as pessoas trans como portador de desvio psicológico permanente com tendência à automutilação e suicídio, ou seja, hiperpatologizante. A gente sabe que a vivência das pessoas trans não é exatamente isso, né? Colocando como critérios diagnósticos 2 anos de acompanhamento compulsório, ter mais de 21 anos para fazer a cirurgia, e também
de certa forma, bem cisnormativo, né? Ou seja, de acordo com normas de pessoas cisgêneras, pessoas que não são trans. Ele exige que a pessoa trans ela chegue no consultório das pessoas que estão avaliando a pessoa trans, expressando o desejo de eliminar os genitais. O que a gente sabe que muitas pessoas trans não querem. Né? É uma parte, uma parcela, e é pequena, que deseja ter passar por esse procedimento de transgenitalização. As outras pessoas geralmente ficam satisfeitas com a hormonização, com cirurgia nas mamas e tal, e não necessariamente a transgenitalização. O Conselho Federal de Medicina também impõe um diagnóstico multidisciplinar, inclusive submetendo a psicologia e a assistência social como parte da equipe, mesmo sem ter tido um diálogo. Né? O parecer 8/2013, eu quis falar sobre a resolução do Conselho Federal de Medicina, 1955, porque ela é uma pedra no sapato e ela, de fato, precisa. Tanto é que o Conselho Federal de Medicina já recebeu essa demanda, ela precisa, de fato, ser mudada. O parecer 8/2013, na minha opinião, é muito interessante, porque ela já mostra um avanço, né? Porque os adolescentes e as crianças não ficam totalmente sem assistência. Então, mesmo que não possa ser feita uma cirurgia, porque, obviamente, se entende que a pessoa precisa crescer no corpo, né, no desenvolvimento biológico comum, para poder se submeter, e também psicológico, para poder decidir por si mesmo, e não tão cedo assim. Mas o que a gente vê é que os adolescentes com 13, 14 anos já estão começando a se hormonizar sozinhos. Isso é um problema, porque eles não é só o adolescente que faz isso, mas as pessoas adultas também, por conta da falta de atendimento médico. Tem muito médico, tem muito preconceito com pessoas trans, então não atende. Então, os adolescentes eles costumam se hormonizar sozinhos. Eu conheço amigos, colegas meus, assim, que são de Recife, de outras partes do país, que fazem a hormonização sem orientação médica. E isso é um risco, porque você tendo superdosagem, você pode ter uma série de efeitos colaterais, e inclusive efeitos crônicos permanentes. Né? Sendo adolescente ou não sendo, mas no caso adolescente, se nem de acordo com as regulamentações poderia ter, então ficava mais complicado. Parecer ele vem como uma forma muito positiva que o Conselho Federal de Medicina, pela primeira vez em muitos anos, olhou para a questão trans de uma forma mais adequada às nossas necessidades de saúde. Pode passar, por favor. O Ministério da Saúde tem uma política de atenção à saúde das pessoas trans, né, no que tange especificamente à transgenerificação, desde 2008, com a portaria 457. Essa portaria foi revisada em 2013, com a portaria 2803, e ela vem com uma série de avanços. Né? Ela não foi perfeita, mas ela melhorou muito, e isso a gente também entende como legal. Assim, ela prevê, ela orienta para que os profissionais tenham essa atenção à saúde da pessoa trans de forma integral, mas, do mesmo jeito, ela mantém o diagnóstico, né, psiquiátrico, ela inclui as pessoas travestis, não só transexuais, dentro do atendimento, ela acrescenta procedimentos cirúrgicos como histerectomia e mastectomia, homens transexuais que antes não tinham procedimento, porque a resolução do CFM, até 2010, entendia a histerectomia e a mastectomia como experimental, então, com essa mudança de 2010, ela passou a acrescentar, então o Ministério da Saúde também incluiu o procedimento, mantém o diagnóstico multidisciplinar por 2 anos, coloca a hormonoterapia só a partir dos 18, o que é um problema, porque com esse parecer do CFM já é possível fazer muito antes dos 16, contanto que tem autorização dos pais, né? E não a hormonização necessariamente, mas pelo menos o bloqueio antes dos 16. Né? Então, nesse caso específico, a questão das idades com o Ministério da Saúde se torna um problema, porque se o CFM já deixa, antes dos 16, a partir dos 16 a hormonização, né? E o CFM e o Ministério da Saúde colocam um procedimento só a partir dos 18, então o próprio Ministério excluiu os adolescentes desse entendimento. E, da mesma forma como o Conselho Federal de Medicina entende, na resolução, o Ministério da Saúde também coloca 21 anos para fazer qualquer cirurgia, a transgenitalização, a mastectomia, a histerectomia, e, inclusive, prótese de silicone nas mamas e tireoplastia, que é a raspagem do pomo de Adão. Só que também tem outro ponto complicado dentro da portaria do Ministério da Saúde, porque é o seguinte, ele criou dois tipos de serviço, um ambulatorial e um hospitalar. Né? E dentro desses dois tipos de serviço, você pode ter dois tipos de equipe dentro. E na equipe do ambulatorial, ele coloca o psiquiatra, ora na equipe, ora ele não coloca. No hospitalar também, ele coloca, ora
coloca psiquiatra, ela não coloca. Só que a resolução do CFM entende como necessário, para esse diagnóstico disciplinar, a entrada de um psiquiatra dentro da equipe. O Ministério da Saúde não necessariamente coloca. Então fica aquela confusão de normas, né? E aí, segue o Ministério da Saúde, segue o CFM, como é que vai colocar o psiquiatra se não tem previsto dentro da portaria? Então, assim, fica uma complicação. O Ministério da Saúde tem uma série de coisas legais, mas também tem pontos de conflito com o CFM. Inclusive, essa portaria 2803, quando ela foi publicada primeiramente, ela foi revogada no dia seguinte por conta desse problema do choque com a resolução do CFM. Quer dizer, no meu entendimento, foi por conta desse choque, né? O Ministério da Saúde pode dizer outras coisas, assim. Por conta do choque de idades entre cirurgia, que eles estavam querendo colocar a cirurgia a partir dos 18, e o CFM ainda só estava a partir de 21. Pode passar, por favor. E o Conselho Federal de Medicina, que é o conselho que está dando mais atenção a essas necessidades, né? Oi? Eu falei medicina? Oi, desculpa. O Conselho Federal de Psicologia, que agora está dando mais atenção às questões trans que precisam ser regulamentadas e de uma forma que faça mais parte do contexto do que tem sido estudado, do que tem sido praticado, do que tem sido demandado pela população e pelo movimento social. Atualmente, não com referências antigas, né, porque essa resolução do CFM, ela começou em 97, ela quase mudou em nada a sua escrita, na verdade. Ela passou por duas revisões, mas as suas normas e regras e a gramática e a linguagem não mudou nada desde 97. E o CFP, diferentemente, chegou um pouco depois, mas chegou mais embasado com aquilo que está mais atual, que é uma perspectiva de despatologização, colocando um manifesto em 2011 e agora em 2013, se não me engano, publicou a nota técnica para regulamentar, orientar tecnicamente, né, os profissionais, explicando que o Conselho não entende a transexualidade e a transgeneridade como psicopatologia, que a assistência da psicologia não se restringe a cirurgias e não deve normatizar as pessoas, não deve ensinar uma pessoa a ser homem de verdade ou mulher de verdade, né, que isso é uma coisa que não existe. Só que ela não se coloca a respeito da compulsoriedade da psicoterapia. Inclusive, ela fala, em um momento, que a psicoterapia deve ser fundamental para a tomada de decisão na realização do processo trans. Eu vejo isso como uma coisa problemática, porque a gente tem que ter cuidado de não psicologizar as pessoas. Qualquer profissional da psicologia ou qualquer acadêmico, eu acho que pode entender que ter compulsoriedade numa psicoterapia, isso é uma coisa problemática e que inviabiliza a psicoterapia por si própria, né? Se a psicoterapia ela necessita de um vínculo entre o paciente e a pessoa que está sendo atendida e o profissional, então ele precisa ser voluntário, ele não pode ser compulsório. E é isso que essas normas elas acabam colocando para a gente, né? Não só a compulsoriedade do atendimento psicológico, que não é legal, mas o ter que passar, né? A gente ter que delegar a nossa decisão, a nossa autonomia, a autorização de fazer um procedimento cirúrgico ou hormonal para profissionais. Pode passar, por favor. Então, assim, eu vou entrar na parte que é minha por direitos, assim, menos analítica e mais passar a experiência, né, da população da gente. Essas normativas para as quais a gente está submetido, elas são, na minha opinião, bastante problemáticas e elas acabam prejudicando a nossa promoção de saúde. Porque, bom, a gente vive num mundo em que a norma é você nascer com um determinado genital, digamos assim, uma vagina, e se identificar no gênero feminino. Nascer com pênis e se identificar no gênero masculino. Então, as pessoas trans, elas transcendem essa norma, né? Ou seja, nós transcendemos a norma cisgênero. E o que é que acontece? Para a gente construir no gênero que a gente se identifica, que não é aquilo que a sociedade entende, a gente passa, às vezes, a sentir essa necessidade e, às vezes, esse sofrimento de realizar determinadas intervenções corporais, como cirurgias, hormonização, mudar a vestimenta, mudar as expressões de gênero, mudar o nome, né? E aí, só que isso acontece de uma forma bastante singular, porque cada pessoa ela tem uma história de vida própria, né? Cada pessoa, cada indivíduo ela tem essa forma particular, individual de ser. E essas normas elas precisam, é importante ter a norma, ter regulamentar, porque a gente sabe que tem muito profissional da saúde que tem desconhecimento, que tem medo de fazer
de atender determinada pessoa trans. E, inclusive, tem muitas pessoas que fazem de uma forma que não é boa, que é antiética, ou que mais prejudica do que ajuda. Então, é importante ter a norma, ter assistência à saúde, mas tem que ser de uma forma que se adeque à realidade da vida da gente. Na época da patologização, né, na época, no meio do século passado, se entendia que a pessoa é parte do gênero feminino e muda totalmente de sexo, né, vira o sexo oposto, nasce homem e vira mulher, nasce mulher e vira homem. Mas é uma coisa bem oposta, bem binária. E, na verdade, a gente vê que as vivências das pessoas trans hoje em dia são muito diversificadas na questão da expressão de gênero. Então, uma pessoa trans, ela pode querer fazer uma cirurgia X, mas pode não querer fazer outra. Ela pode querer fazer uma hormonização, mas pode não querer fazer cirurgia. Ela pode querer fazer cirurgia, mas pode não querer fazer hormonização. Ela pode ou não querer fazer uma cirurgia de transgenitalização, né? Ela pode estar feliz ou não com o órgão dela, e ela pode ou não querer fazer a cirurgia em função disso, né? Tem N questões que essa pessoa ela pode desejar na vida. A gente chama esse sofrimento que a gente tem, a gente não. Tem pessoas que têm algum sofrimento, tem pessoas que não têm, tem pessoas que têm mais sofrimento, tem pessoas que têm menos. Então, assim, é uma coisa bem variada. A gente chama de disforia de gênero. Então, assim, a intenção tem que ser a pessoa não sofrer, não ter esse sofrimento. Então, ela pode, às vezes, de repente, nem precisar de uma hormonização, de uma psicoterapia ou de um procedimento cirúrgico. E isso tem que ser respeitado. Então, quando você coloca uma equipe disciplinar para diagnosticar uma pessoa durante 2 anos, isso vira uma coisa muito complicada. As pessoas trans, elas também... Seguindo o roteiro, eu já estou me perdendo. As pessoas trans também podem ter determinadas orientações sexuais que não estão previstas em determinado pensamento mais normativo, como um homem transexual ser gay, ser bissexual, uma mulher transexual ser lésbica, né? E também podem ter esse desejo de reproduzir. Tem mulheres trans que têm filhos biológicos, tem homens trans que desejam engravidar e ter filhos. Então, assim, isso precisa ser pensado também quando a gente vai receber as pessoas nos consultórios e criar essas normas, porque essa parte da normatividade de gênero, do binarismo, já passou, né? Pode passar, por favor. Então, assim, eu acho que quando a gente está falando do processo transexualizador, do atendimento à saúde de pessoas trans, a gente está falando especificamente de promover o bem-estar psíquico dessas pessoas. Então, é promoção de saúde mental. Então, assim, pensar em todas essas normas, assim, de todos esses critérios, essas exigências para que uma pessoa se submeta a um procedimento cirúrgico ou um procedimento hormonal, é exagerado. Ele é desnecessário. As pessoas, geralmente, elas já chegam no consultório com esse entendimento muito, muito, muito bem consolidado. Ou, às vezes, sentindo muita necessidade, inclusive de urgência. Então, assim, passar 2 anos você olhando para a cara da pessoa lá, e aí, vamos ver se você é homem ou mulher de verdade. Isso é uma coisa, assim, ofensiva e desnecessária, porque a maioria das pessoas não precisam de 2 anos. O DSM em si já coloca apenas 6 meses, né, para fazer esse diagnóstico. Ter 21 anos também não é necessário, porque a gente vê, a gente conhece pessoas com 14 anos, 15, 16, 17, todas elas passando por um processo de transgenerificação e tem que esperar essa cirurgia até os 21 anos de idade, é só você prolongar aquele incômodo lá com aquela pessoa. Com certeza, assim, com 18 anos a gente já pode ter filho, engravidar. Por que a gente não poderia fazer uma cirurgia de mastectomia, por exemplo, ou uma transgenitalização, né? Tem a questão da maioridade civil, que a gente também precisa pensar nesse sentido. Então, assim, na minha concepção, se esse mundo de normas e de exigências para a gente poder se submeter a um procedimento cirúrgico hormonal, ele é só para que a gente não se arrependa, e ele está desnecessário, porque as pessoas... É irreal, assim. As pessoas não passam a viver como uma pessoa trans e depois de alguns meses, não. Isso a gente não vê. Na prática, não existe. Não acontece. Na população que eu conheço muita gente no Brasil inteiro, trans, isso não acontece. Quando a gente fala especificamente da atenção à saúde mental dentro dessas normas, desse acompanhamento multidisciplinar de psiquiatra e de psicólogos, a gente vê, como eu já falei, a impossibilidade de um processo terapêutico por ele ser compulsório. Então, assim, se você não faz a compulsoriedade, então as pessoas que precisam, elas vão se candidatar a fazer a psicoterapia, elas vão fazer e vão ser felizes. Agora, se você obriga todo mundo a fazer, a pessoa vai ficar eternamente insatisfeita, né? Inclusive, como é um atendimento por 2 anos, para que a pessoa seja diagnosticada, ela não vai se sentir livre em expressar dúvidas, né? Angústias, determinadas questões,
inclusive aquelas que não consideram aquele transexual do transtorno, né? Aquelas características que não são daquele transexual do transtorno, que tem nojo, que tem horror, que tem problema com o seu corpo e tal. Então, essa pessoa, se ela não for assim, ela não vai conseguir assistência. Se ela for, ela vai passar 2 anos sofrendo. Né? Pode passar, por favor. Então, já está no penúltimo slide. Eu trago essa ideia de que a patologização ela tem 2 pontos negativos bem específicos. Ela atrapalha a promoção da saúde mental, física e social e prejudica a saúde, porque ela pratica violência de gênero na assistência, ou seja, eu tenho que provar que eu sou homem de verdade, mulher de verdade, transexual de verdade, né? Ou do transtorno, durante 2 anos, o que é fazer a gente de palhaço, praticamente, e impõe essas normas necessárias e gera um sentimento de indignidade. Tem gente que sai, inclusive, desses 2 anos para fazer de uma forma clandestina, porque não topa passar por isso. Tem gente, não vou passar 2 anos sendo avaliado, não. Então, faz de forma clandestina, faz com um profissional, pega um laudo, faz no particular, arranja dinheiro e tal. Eu também preciso trazer a ideia de que a patologização ofende a dignidade humana das pessoas trans. Porque, assim, a gente trabalha na perspectiva de que ser uma pessoa trans é fazer parte de uma diversidade sexual e humana, tão quanto a homossexualidade, por exemplo. Só que as pessoas homossexuais e bissexuais são diversas em orientação sexual. As pessoas trans são diversas em identidade de gênero. Então, à medida em que você considera uma característica da nossa personalidade, que é ser trans, uma patologia psiquiátrica, então você está tirando a nossa dignidade humana. É um sintoma de transfobia. Pode passar, por favor. Considerando o que eu já falei, eu trago a ideia de que é muito importante que o CFM ele mude a resolução, né? Ele faça uma revisão dessa resolução 1955, destacando alguns pontos. Tirando a palavra transgenitalismo, porque ela não existe na literatura, né? Ela não tem um significado que a gente possa saber. Inclusive, na resolução, ela transforma as normas da resolução 1955 ambígua. Né, se você entender que transgenitalismo é transexualismo, você entende uma coisa. Se você entender que transgenitalismo é transgenitalização, você entende outra coisa. Então, ela acaba se tornando ambígua a resolução, por causa dessa palavra que não existe na literatura. Regular as cirurgias, como ela já faz, e também regular a hormonoterapia, ou seja, aderindo o conteúdo do parecer 8/2003 dentro de uma resolução, né, que seria importante. Diminuir o tempo de 21 para 18, que é o básico. Né, a maioridade civil a gente já tem, isso é necessário, as pessoas... não precisam mais chegar aos 21 anos, porque com o Código Civil antigo, que foi republicado em 2002, era 21, beleza. Mas agora, com o novo Código Civil, a nossa maioridade civil é 18 anos, e porque as pessoas com 18 anos já têm capacidade de poder escolher sobre o seu corpo. Tirar esses 2 anos de acompanhamento, pensar em regulamentar a existência de uma equipe multidisciplinar, mas também a transdisciplinar, porque a multidisciplinar ela precisa estar dentro do mesmo estabelecimento de saúde, e a transdisciplinar não necessariamente. E a gente tem que pensar também na realidade, porque equipe multidisciplinar é uma coisa que existe dentro do SUS, dentro do sistema público. No particular, não existe equipe multidisciplinar. Não existe porque não se forma. Né? A gente sabe que o particular ele é demandado por um mercado, e esse mercado de equipes multidisciplinares é uma coisa que não existe, não se forma. Quem trabalha na saúde sabe disso. Então, se a gente... pode regulamentar também uma equipe transdisciplinar. Dentro da resolução, a gente vai permitir que os atendimentos que acontecem dentro do particular eles sejam regulares, eles estejam de acordo com a norma. Porque o que acontece hoje é que as pessoas fazem a torto e a direito e não está de acordo com a norma. Então, chega lá o homem transexual, pega um laudo com o psicólogo, vou no cirurgião plástico, um laudo que eu fiz em 2 meses, não foi nem em 2 anos, vou no cirurgião plástico e faço minha cirurgia. Isso acontece cotidianamente, sempre. Eu conheço muitas pessoas que já fizeram isso. E acontece também na cirurgia de transgenitalização. Não tem uma equipe multidisciplinar, não tem nem equipe, aliás. O que acontece? Se a gente colocar essa transdisciplinar, a gente consegue oferecer uma assistência mais integral às pessoas que não estão entre essas equipes que só existem no SUS. Não colocar esses critérios diagnósticos heterossex normativos, que é esse critério diagnóstico que tem na resolução, por exemplo, de desejo expresso, eliminar os genitais e tal, e aquela linguagem patologizante, né, desvio psicológico permanente, distúrbios, etc. E sem diagnóstico psiquiátrico, mas isso assim é só para dizer que seria muito legal, a gente sabe que não é possível. Por enquanto não, até a Organização Mundial de Saúde mudar o CID, a gente não vai poder. Pode passar, por favor. E uma demanda para o CFP também, eu trago,
que é coisas que já estão na nota, tem coisas que já estão na nota técnica e coisas que não tem. É, não diagnosticar a transidentidade, acho que mudar um pouco a linguagem de nota técnica para poder ficar um pouco mais direto, né? A nota técnica ela acaba que é, ela é muito, assim, muito legal, assim, a forma como é escrita, mas ela fala coisas de uma forma não tão objetiva, né? É, não diagnosticar a transidentidade, que o psicólogo não faça isso, não promova a psicoterapia compulsória dentro dos consultórios, não normatiza as pessoas trans, e dizer que seria muito interessante que existisse essa orientação para que os psicólogos possam ajudar a pessoa que, que eles atendam na elaboração de demandas que envolvem a vivência da pessoa trans, na sua relação consigo, na relação com o seu corpo, nas relações interpessoais, considerando o sofrimento que ela tem na vida e o preconceito, que é muito, não é pouco, na forma como se sofre, a forma como se lida isso, e preservar a autonomia das pessoas trans para que isso alcance um lugar político melhor no mundo, com o seu corpo, com suas mudanças, e não simplesmente se submeter à norma para se tornar ou um homem de verdade ou uma mulher de verdade, né? Essa não é a nossa intenção. A nossa intenção é ter mais saúde e estar mais de acordo com aquilo que a gente se identifica, que não necessariamente é a norma. Muito obrigado. Obrigado, Leonardo. Eu vou passar imediatamente a palavra para a professora Paula Sandrini Machado, para a exposição dela, e depois vamos começar a levantar questões e pensar um pouco sobre as várias polêmicas já colocadas aqui nessa conversa. Por favor. Então, boa noite a todos e todas. Queria agradecer também o convite para estar nesse debate. Também espero que já estejam aí sendo formuladas muitas questões. E, bom, eu vou tentar contribuir para esse debate trazendo talvez uma outra questão que remete também a essa discussão sobre patologização e medicalização do corpo sexuado, que tem especificidades, mas que também tem muitos pontos de convergência com as questões relativas à transexualidade. Então, eu vou trazer para o debate aqui algumas questões em torno da patologização e medicalização da intersexualidade, que muitas vezes nem entram em discussão. Na verdade, essa discussão da patologização e da medicalização normalmente nem entram em discussão quando se fala em intersexualidade, porque a intersexualidade, de uma forma geral, é lida como uma questão médica e não como uma questão de direitos humanos. E um pouco do que eu vou tentar falar aqui é pensar essas questões como questões de direitos humanos. E também por se tratarem de crianças, né? Então, acho que essa também é uma especificidade importante de trazer para o debate. Mas, em relação as quais, né, essas questões da patologização e da medicalização, também tem uma série de normatizações e regulações que estão sendo sustentadas tanto pela medicina como pela psicologia. Então, um pouco o debate que eu vou tentar entrar aqui. Então, é importante iniciar também minha fala indicando o lugar de onde eu falo, né? Eu falo como alguém que vem trabalhando academicamente nos últimos anos no Brasil com o tema da intersexualidade, trabalho em que eu tenho integrado com um forte compromisso ético e político, a partir de uma perspectiva crítica em relação às cirurgias desnecessárias e não consentidas em crianças que nasceram com corpos que os padrões de normalidade biométricos vão classificar como ambíguos ou como incompletos. Então, é nesse contexto de debate que eu vou situar a minha posição favorável à despatologização da transexualidade e da intersexualidade, e a partir da qual eu vou refletir sobre o que me parece um caráter violento e violador de alguns diagnósticos médicos, né, que enquadram a diversidade corporal e a diversidade das expressões de gênero e as medicalizam. Então, os intensos e não resolvidos debates em torno da medicalização e da patologização da intersexualidade, eles vão envolver diferentes atores sociais, entre os quais a gente poderia destacar os profissionais da saúde, sobretudo, como eu falei, os da medicina e da psicologia, os familiares e as pessoas intersex, e o movimento político intersex, né, ainda nascente no contexto da América Latina. Importante ressaltar que o direito ele ainda não tem participado amplamente desses debates, e ele tem uma espécie de pactuação, né, com as decisões médicas, e eu acho que isso também aparece em relação à transexualidade, com essas decisões, eu vou botar aqui entre muitas aspas, né, consentidas pelos pais, na medida em que se presumiria, a partir do direito, né, e a partir da medicina, que os pais sempre tomariam decisões com vistas ao melhor interesse das crianças. E eu acho que aí também tem uma discussão que a gente pode fazer.
De todo modo, falar sobre desmedicalização e sobre despatologização da intersexualidade coloca de imediato esse desafio de pensar as relações que a medicina e a psicologia e todo o seu aparato discursivo e tecnológico vão estabelecer com a intersexualidade. Né? Então, se trata de considerar alguns efeitos muito concretos desses discursos, eu acho que o Léo trouxe alguns desses efeitos, né? Dessas ferramentas, dessas tecnologias sobre os corpos, né? Pensando essas tecnologias da saúde como alguns exemplos muito concretos de práticas que são capazes de inscrever os corpos, né, dentro de determinadas definições, né, do que seria um corpo, do que seria a natureza desse corpo. E aqui eu gostaria de desenhar uma certa convergência que me parece existir entre as lutas em torno da despatologização da transexualidade e da intersexualidade. Elas demandam um questionamento justamente dessas intervenções regulatórias sobre o corpo sexuado realizadas, né, pelo sistema biomédico e enlaçado ao sistema jurídico, bioético e psicológico, né? E essas intervenções são realizadas nos corpos na medida em que, segundo essas mesmas premissas regulatórias, cada corpo e todos os corpos deveriam encarnar essa diferença que o Leonardo estava falando antes do binário sexual masculino, feminino, homem, mulher, né? O Mauro Cabral, que é um historiador, filósofo e ativista intersex argentino, ele apontou uma outra questão que também me parece extremamente relevante e que tem a ver com essas regulações a que os corpos são submetidos. Ele trouxe essa análise num seminário que se chamou Transsexualidade, Travestilidade e Direito à Saúde, que foi realizado em 2008 pela Comissão de Cidadania e Reprodução. Então, de acordo com o Mauro, né, ele vai apontar o seguinte, que do ponto de vista do Estado, o medo é de que as pessoas tomem decisões sobre os seus corpos, mas, mais particularmente, o medo de que as pessoas tomem decisões não normatizadas sobre os seus corpos. Né. Então, nessa mesma fala, o Mauro Cabral ele vai nos remeter aos princípios de Yogyakarta, que são princípios formulados em 2006, e que são princípios sobre a aplicação da legislação internacional de direitos humanos em relação à orientação sexual e identidade de gênero. Então, nos princípios de Yogyakarta, apontar o Mauro, eles reconhecem o direito à autodeterminação da identidade de gênero e reconhecem que essa identidade de gênero ela não pode ser considerada uma patologia. Ou seja, não pode haver qualquer patologização quanto à construção da identidade de gênero. Ao mesmo tempo, né, os princípios também reconhecem que os Estados devem garantir as condições para adequação do corpo a essa identidade da forma como as pessoas assim, né, o desejarem. Então, o que o Mauro Cabral vai muito acertadamente apontar é que, apesar dessa legislação internacional que existe e está, de certa forma, consolidada como uma legislação de direitos humanos, as práticas vigentes elas partem do pressuposto de uma certa imaturidade das pessoas intersex e transexuais no que estange a capacidade de decisão sobre intervenções médico-cirúrgicas em seus corpos. Esse pressuposto ele vai ter implicações gravíssimas, né? Entre as quais as constantes violações de direito ou da integridade corporal a que são submetidas as pessoas trans e as pessoas intersex. Eu diria que esse pressuposto, aproveitando o que o Léo trouxe mais ali no final sobre a psicologia, eu diria que esse pressuposto também coloca a psicologia num lugar muito específico, né? Quando, mesmo dentro de uma perspectiva despatologizadora, que é o caso que tu trouxeste, acaba reivindicando o papel de avaliar a experiência da pessoa, muitas vezes como um pré-requisito para autorizar um determinado procedimento, balizada por uma certa expertise sobre o sofrimento. Né? Então, acho que isso é uma questão que a gente tem que trazer para o debate, eu espero que venham questões nesse sentido. Né? Bom, levaria muito tempo para apontar as especificidades regionais em relação à situação das crianças intersex que nascem nos hospitais brasileiros, né? O que, nesse momento, é importante ressaltar é que os protocolos e tratamentos vigentes no Brasil ainda estão fortemente pautados justamente por uma perspectiva patologizante e são integrados por práticas de intervenção que são consideradas corretoras ou normalizantes, né? E que, de acordo com o que eu estou tentando pensar, né, são desnecessárias, porque não consentidas, muitas vezes mutiladoras, com destaque às práticas de cirurgias genitais.
Nas situações que eu tenho conhecimento, que eu tenho acompanhado, no momento em que nasce uma criança intersexo, nos hospitais de alta complexidade, de modo geral, são acionados diferentes especialistas para dar início a, basicamente, três processos mais ou menos concomitantes. O primeiro deles seria a investigação da causa, né, dessa dita discordância ou ambiguidade, a determinação do diagnóstico e, em terceiro lugar, as decisões referentes às modalidades de intervenções que vão ser aplicadas, sejam elas cirúrgicas, hormonais ou mecânicas. A possibilidade de não realizar intervenções cirúrgicas genitais, em geral, não é sequer considerada, salvo em situações e por profissionais muito específicos, constituindo, de fato, uma exceção à regra. Nesse processo, as crianças intersexas e seus familiares, elas ingressam no que a gente poderia chamar de trajetória de normatização de corpos e de comportamentos, na tentativa de estandardizar corpos que não se encaixam nessas normas de sexo hegemônicas. Isso pode significar, por exemplo, a realização de novas e repetidas cirurgias para corrigir problemas deixados pelas últimas, então, por exemplo, o uso de velas de dilatação vaginal por um certo período de tempo, ou administração contínua de hormônios masculinos ou femininos, ou realização mesmo de variadas e repetidas cirurgias, né? Pode significar também, por outro lado, trajetórias de vida marcadas por silêncios e segredos relacionados ao próprio corpo, por estigma e por sentimentos de vergonha e de violação. É fundamental destacar, portanto, e é importante que isso fique muito importante nesse detalhe, que essas intervenções normatizantes, como as cirurgias, elas não são suficientes enquanto solução definitiva para as pessoas intersex e seus familiares. E eu acho que essa também é uma discussão que coloca em suspenso essa necessidade da cirurgia, ou a centralidade da cirurgia na discussão sobre transexualidade também. Embora atualmente se argumente que existem então técnicas cirúrgicas que garantiriam resultado estético e funcional cada vez mais sofisticado, quando comparados às técnicas antigas, esse otimismo ele não pode ser tomado acriticamente. Então, juntamente com o meu grupo de pesquisa, a gente acabou de realizar uma revisão sistemática de artigos médicos publicados em duas bases de dados, na Scopus, na Web of Science, sobre estudos de follow-up investigando os efeitos psicológicos das intervenções realizadas em pessoas intersex. Os dados que a gente encontrou e que vão ser publicados em breve, apontam justamente para os limites e a carência de estudos que se propõem avaliar, a longo ou médio prazo, essas práticas destinadas a corrigir os corpos. As evidências em prol das intervenções elas não são consolidadas. Existe uma gama de metodologias muito diversificadas para avaliar o resultado das intervenções e critérios muito diferentes para avaliar o que seria satisfação, que variam desde aspectos normalmente definidos por um observador externo, então como a aparência ou a dilatação da vagina, né, a presença de orgasmo, por exemplo, lubrificação, dor ao ejacular, até casamento também entra como um critério de satisfação, até com menor frequência questões dirigidas diretamente às pessoas sobre como elas se sentiriam a respeito dos procedimentos a que foram submetidas. Então, dito isso, acho que para a gente lançar, né, essas questões para o debate, eu destacaria só algumas questões urgentes, um pouco no modelo ali que o Léo fez também, que me parece que têm que ser pautadas, né, e que afetam decisivamente as crianças intersex, né. O primeiro deles é que é preciso modificar os protocolos de atenção centrados em práticas de intervenção desnecessárias, não consentidas e mutiladoras, assegurar processos de autonomia decisional, com acesso das pessoas envolvidas e seus familiares a ampla informação, aconselhamento e acolhimento, que não significa compulsoriedade de psicoterapia, né? Criar condições para monitorar práticas institucionais de manejo da intersexualidade, sejam elas médicas, jurídicas, psicológicas, bioéticas, educacionais, etc. Investir na formação de recursos profissionais. E, por último, né, é urgente, absolutamente necessário que essas práticas envolvendo o manejo da intersexualidade não sejam reconhecidas só como uma questão médica, né, e que elas sejam, sim, remetidas à esfera dos direitos humanos, né. Então, né, seria realmente uma lástima que a gente não conseguisse sair desse debate entendendo tanto as questões em torno da transexualidade como as questões em torno da intersexualidade como questões que remetem a algumas violações de direitos humanos, né? Então, acho que seria isso. Bom, obrigado, Paula.
Bom, eu vou aproveitar para começar a levantar algumas questões e também várias... Opa, microfoninho, várias questões que estão chegando aqui pela rede social. Vocês fiquem à vontade para comentar e para a gente poder amadurecer um pouco esses temas. Uma questão que eu queria que, como o Lúcio falou da fase de pré-revisão, vamos dizer assim, da resolução do Conselho Federal de Medicina, eu queria ver se daria para você precisar um pouco assim que pontos exatamente, que momento que vocês estão dessa revisão, quer dizer, que pontos, esses pontos que foram levantados aqui, né, quer dizer, o ponto do diagnóstico, da forma do diagnóstico, né, a forma de descrição que a própria portaria apresenta sobre transexualidade, se isso está em revisão, que pontos exatamente que vocês estão pensando nessa questão da revisão. Uma outra questão que eu queria também deixar para a mesa e que já envolve um pouco a questão da Andrea Cristina Correia, que pergunta como que um psicólogo que não concorda com a patologização das transexualidades poderia atuar como membro de uma equipe multidisciplinar para auxiliar as pessoas trans, quer dizer, preocupada já com essa questão. Então, eu queria também colocar uma questão para a gente pensar um pouco na psicologia. Quer dizer, a psicologia ficou um pouco refém de decisões que não foram da própria psicologia, vamos dizer assim, né? Um pouco refém de uma decisão do Conselho Federal de Medicina, quando coloca a questão da participação do psicólogo para a construção de avaliação diagnóstica, psicodiagnóstica, e também refém, posteriormente, da própria portaria do Ministério da Saúde, quando, enfim, ratifica a obrigatoriedade dos 2 anos de processo psicoterápico e dessa forma de avaliação psicodiagnóstica. Então, vamos dizer assim, ainda que o Conselho Federal de Psicologia tenha tido um esforço importante, eu acho, com a nota técnica, não é, que o Leonardo citou, de 2013, quer dizer, vários colegas fizeram esse esforço para pensar uma nota técnica que fizesse uma adesão à luta pela despatologização, ainda assim a própria nota técnica corrobora, de alguma maneira, com os 2 anos de compulsoriedade do processo psicoterápico. Nós sabemos que, para nós, psicólogos e psicólogas, esses 2 anos, ou qualquer tentativa, vamos dizer assim, de prescrever a temporalidade fixa para algum processo psicoterápico não faz muito sentido no nosso trabalho, e tampouco a ideia de ser obrigatório, quer dizer, nós trabalhamos exatamente com um processo que implica uma adesão, um investimento dos sujeitos, né, uma dialogia com os sujeitos. Então, eu queria pensar um pouco sobre isso, quer dizer, aproveitando a pergunta da Andrea, qual é, quer dizer, como é que os psicólogos e psicólogas a gente poderia pensar daqueles que não concordam com a patologização, ou seja, aquelas pessoas que estão pensando um pouco essas possibilidades de transição de gênero a partir dos direitos humanos. Então, vou jogar a palavra para o Lúcio falar um pouquinho desse momento pré-revisão, que pontos que vocês estão levantando, que eu acho que isso seria interesse para o nosso diálogo, inclusive com o Conselho Federal de Psicologia, com os usuários de saúde em geral, não só com os profissionais, né, e depois pensar um pouco com o Leonardo, com a Paula, esse lugar da psicologia nesse processo. Na verdade, já ocorreram algumas reuniões nesse sentido, inclusive com a participação do Ministério da Saúde e com a participação do Ministério Público Federal aqui do DF. E tivemos, como eu já falei na semana passada, em São Paulo, com a Defensoria Pública também, que tem interesse, muito interesse, em aprofundar essa discussão, mesmo porque lá tem uma demanda de adolescentes já que já estão com intervenção na própria Faculdade de Medicina, na USP, no Hospital das Clínicas. Não é? O que é consenso, é senso comum dessa discussão é que a resolução precisa ser reformulada. Isso é um pensamento básico, né? Um princípio. Todos que se sentaram à mesa discutindo têm essa compreensão. 2 pontos importantes que já foram tocados. Primeiro, a questão da idade. Há uma preocupação do próprio Ministério Público Federal, preocupação do Ministério da Saúde, essa idade tanto da cirurgia,
que é 21 anos, já colocado aqui para o Leonardo, quanto da intervenção hormonal de 18 anos. Não é? Que esse, na cirurgia se pensou em baixar para 20 anos, já uma nova ideia. Né? Há alguns, sempre, como eu coloco, há sempre um lado e o outro. Tem um lado no meu interiorzinho, bem pequenininho, no sertão, tinha uma pessoa que ele dizia que não tinha juízo. Eu acho que tem juízo demais. Ele chegou para mim e disse: doutor, o mundo tem um lado e o outro lado. O mundo tem os dois lados. Então, assim, nós temos a convicção, quer dizer, hoje nós, há um pensamento comum de que devemos baixar a intervenção, tanto cirúrgica quanto clínica, como hormonal, mas existe pensamento de que como é que vai reagir a sociedade? Como é que vai reagir a sociedade? Alguém já levantou isso na mesa de discussão. Certo? Um outro ponto que se discute, e aí já foi colocado aqui, é a questão do acompanhamento muito longo para se ter uma definição de conduta, né, que são 2 anos, são 24 meses. Alguém já... Você falou aqui, né, Leonardo, sobre isso aí. Então, eu diria que a fase está nesse ponto. Há um consenso de que é preciso reformular a resolução e que, até agora, o que se discutiu foi baixar a idade, tanto das intervenções médicas e cirúrgicas, como do tempo de acompanhamento para definição de conduta. É isso que eu vejo. Quanto à cirurgia, são pensamentos, não tem ainda realmente nada, não senti que avançou. Era isso que eu ia dizer. Fala. Pegando a fala do Lúcio, eu queria só falar o seguinte, que seria muito, muito, muito importante se o CFM, inclusive o CFP, se algum dia tiver um interesse em mudar a nota técnica, chamar o movimento social para debater essas questões. Porque é muito diferente a fala e o discurso de quem, dependendo do local, do lugar que a pessoa ocupa. Né? Então, a gente que ocupa o lugar de usuário, de pessoa trans, de conhecer, está dentro de um meio social, de pessoas que vivem isso, a gente tem condições de falar que realidade é essa. Né? E, até então, é uma coisa que está muito nublada por essa relação entre o profissional da saúde que está lá, né? O dono da autoridade, do poder, e o paciente que fica refém. Né? Então, assim, muita coisa, quando a gente é paciente, a gente não fala, né? Inclusive mente, para a gente poder ter mais acesso ao procedimento que a gente deseja ou determinada assistência. E quando a gente vem do movimento social, a gente pode falar de uma forma diferente, como eu aqui falei, ó, as pessoas não precisam de 2 anos e tal, né? Porque não é um lugar que a gente está querendo, não está com medo de contrariar, ou não está com medo de ter um laudo reprovado, um diagnóstico reprovado. Então, assim, é muito interessante chamar o movimento social. Até porque essa coisa de idade, tempo de acompanhamento e tal, não tem ninguém melhor para decidir sobre o corpo da gente do que a gente mesmo. Então, assim, a gente dorme, acorda com ele todo dia, a gente quem sente prazer ou não, é a gente quem sofre ou não, né? É a gente que está o tempo todo, as sensações são nossas, sentimentos são nossos, bem-estar é nosso. Então, assim, quem melhor para decidir sobre a gente do que a gente mesmo, né? Não vai ser um profissional da saúde que deveria, na verdade, ser um coadjuvante, não o detentor do poder de autorizar ou desautorizar determinado procedimento ou não. Sobre a pergunta da Andrea, que o Marco Aurélio falou, né, leu, eu sugeriria que, para o psicólogo que não concorda com a patologização, não concorda com a psicoterapia compulsória, nesses 2 anos, etc., é muito simples, não faça. Né? É só fazer um acompanhamento que não seja psicoterápico, ver a pessoa dois meses e tal, faz grupo, né? Tem várias equipes no processo transexualizador que fazem grupos, né? Esses grupos não são a psicoterapia em si, né? Pode ser até um grupo terapêutico ou não, né? Mas tem formas que não são patologizantes de você atender. Bom, então também respondendo, eu também diria isso, né? Não faça.
desde essa perspectiva, mas eu acho que, sobretudo, assim, falando, né, para a Andréia e para o Marco, eu acho que é tentar ampliar e subverter a lógica diagnóstica, porque, para mim, é a lógica diagnóstica que sustenta a patologização. Então, subverter isso seria um primeiro passo, e tentar fazer isso dentro das equipes, por exemplo. Né? Então, eu acho que qual que eu vejo, para mim, o maior problema de uma psicologia, mesmo muito bem intencionada, é que ela se alia a uma perspectiva de sofrimento, né? De que as pessoas só teriam direito porque elas sofrem. Né? E, por isso, elas têm direito à psicoterapia. Né? Mas o que acontece? Esse direito se reverte num dever à psicoterapia, porque se parte do pressuposto que a transexualidade em si geraria sofrimento. Então, eu acho que romper com essa... com esse ciclo, né, de pensar, bom, olha, necessariamente é um sofrimento que está atrelado a um determinado diagnóstico, então a minha dica seria subverter um pouco essa perspectiva diagnóstica. A gente tem um exemplo de atuação no centro de referência do núcleo que eu trabalho lá em Porto Alegre, que é o Núcleo de Pesquisa em Sexualidade e Relações de Gênero. A gente tem um centro de referência, e agora nem me lembro de todo, um nome compridíssimo, em sexualidade, direitos humanos, raça, sei lá eu. E o que a gente foi chamado para fazer? Laudos, né, juntamente com o órgão de serviço de assistência jurídica universitária, para a modificação do registro do nome civil, né, o registro civil, né. O que a gente começou a pensar? Né? Se a gente começa a fazer laudos, a gente vai estar justamente entrando na lógica do diagnóstico. Então, a estratégia que a gente adotou foi começar a fazer pareceres. Né? E, dentro desses pareceres, em nenhum momento a gente usa de diagnóstico. Né? O que a gente conta são as histórias das pessoas e como, por exemplo, um determinado nome pode constranger uma determinada pessoa. Né? Isso pode acontecer com uma pessoa trans, pode acontecer com uma pessoa cis, enfim, né? O quanto existe um constrangimento gerado por um nome com o qual a gente não se identifica. Né? Então, foi um pouco uma estratégia que a gente usou para fugir dessa lógica do diagnóstico, do laudo, etc. Ainda que, isso é uma coisa que a gente se pergunta muito, ainda é preciso de um parecer, né, do psicólogo para que, de uma forma geral, o judiciário aceite a solicitação das pessoas, e eu concordo com o Léo, acho que não deveria isso ser mediado por uma expertise psi. Né? Mas, enfim, eu diria isso, eu acho que, sobretudo, essa perspectiva de tentar subverter um pouco essa lógica do diagnóstico e tentar não se aliar, né, a essa perspectiva do sofrimento, que eu acho que ela é muito sedutora também, enquanto argumento, né, de acesso a direito. Assim. Eu acho que a Paula tocou num tema, quer dizer, todos de alguma maneira tocaram, importante, que é essa questão de como que a psicologia participa dessa lógica diagnóstica, né, de avaliação psicológica, inclusive, e quais as possibilidades de a gente pensar saídas. E tem várias questões que chegaram um pouco em torno desse tema. Por exemplo, Luiz Fernando perguntando, bom, como garantir, então, a assistência a direitos de saúde sem a patologização, já que todas as normativas hoje no Brasil estão apoiadas na ideia de patologia, que eu acho que é uma questão importante. Acho que a Paula tocou agora numa saída possível, que, né, de subversão da lógica diagnóstica. Então, a questão do Luiz Fernando toca nesse ponto. A questão do Matheus Conceição de Freitas também toca nesse ponto. Aliás, ele fala aqui que lê os textos da Paula, que bom ver você aqui falar e tal, ele é estudante de psicologia, ele também toca nesse ponto, quer dizer, e a pergunta dele é essa, quer dizer, como pensar as intervenções, o acesso seguro, não é, as intervenções, sem, vamos dizer, levar o pacote da patologização e a despatologização discutida de uma maneira, vamos dizer assim, pouco responsável, poderia levar à perda de direitos. Quer dizer, o que que, né, como que a gente poderia pensar um pouco sobre isso? Tem uma pergunta especificamente para o Leonardo Tenório, que é o que que muda na prática, a pergunta do Rafael Santos, o que que muda na prática a alteração de disforia de gênero para incongruência de gênero? O que que muda do ponto de vista dessas categorizações nas normativas da Organização Mundial de Saúde? Eu acho que essas
a gente poderia pensar um pouco sobre essa questão da despatologização e dos direitos, que eu acho que é uma questão importante, inclusive para pensar os próprios conselhos profissionais, como é que a gente vai levar essa discussão junto, de alguma maneira, com os órgãos governamentais. Até porque eu acho que, quer dizer, nós, da psicologia, como nós entramos um pouco refém dessas normativas, eu acho que a gente ainda sabe pouco, vamos dizer assim, das transexualidades. Eu acho que nós escutamos pouco as pessoas trans, em geral, e não discutimos também, que não apareceu em nenhuma das falas, mas que eu acho que seria importante a gente discutir, a questão das travestis. Não é? Eu tenho escutado frequentemente de médicos que estão envolvidos de alguma maneira, né, no trabalho com a transexualidade, de que só atendem transexuais e não atendem travestis, por exemplo, porque não consideram travestis uma experiência que deveria ter acesso a determinados procedimentos, e etc. Ou seja, consideram que é uma questão de vestimenta, não de gênero. Então, seria interessante a gente tocar um pouco também no acesso a direitos das travestis, até porque a última portaria do Ministério da Saúde inclui as travestis, não é, como usuárias dos serviços do processo transexualizador, inclusive com procedimentos próprios, e acho que se fala muito pouco ainda, pelo menos na psicologia, se fala muito pouco das travestilidades de alguma maneira. A gente poderia tocar um pouco nesses temas da garantia dos direitos e a patologização, despatologização, e como é que, vamos dizer assim, de alguma maneira, nessas revisões das resoluções, seria importante a gente pensar nas travestias como uma experiência importante de dignidade, de autonomia e de liberdade. Quem gostaria de falar um pouco? Então, eu, Léo, sobre a questão de qual a diferença, o que é que muda com incongruência, disforia de gênero nos manuais diagnósticos, né? No DSM, disforia de gênero mudou só o nome, né, na verdade. Deixou de ser transtorno de identidade de gênero e mudou para disforia de gênero. Na declaração deles, eles explicam que muda o estigma mudando a denominação, né, da categoria diagnóstica. Eu acho interessante, de verdade, mas, no fundo, o que deveria ser feito era que o DSM não contivesse nenhuma categoria sobre as pessoas trans, porque o DSM é um manual psiquiátrico, né, norte-americano. Então, era bom que não tivesse. Agora, incongruência de gênero, que é a palavra que o CID pretende criar, né, tirar a denominação de transexualismo e colocar incongruência de gênero, parece interessante, né, porque vai sair do rol de patologias psiquiátricas. Agora, incongruência de gênero, eu também não concordo, mas, enfim, né. Quem é incongruente, né? Incongruente de acordo com a norma, né? Agora, por que que a gente precisa reiterar a norma para garantir assistência à saúde para uma população, né? Sobre assistência a travestis, eu acho muito legítimo. É uma coisa muito absurda, porque, assim, o CID, ele tem um diagnóstico lá para transexual, né, que é o transexualismo, e que é entendido na prática clínica, médica e psicológica e tal, no Brasil, como correspondente à transexualidade. A travestilidade não entra naquele CID F64.0. Mas tem no CID travestismo bivalente, travestismo fetichista, que são coisas que não existem na vida real. Na verdade, não corresponde à experiência de vida das pessoas que se identificam como travestis. Aquilo que tem no CID não corresponde. Então, o que é que acontece? Eles consideram o transexualismo só para aquele transexual normativo, sofredor e tal, toda aquela problemática, que às vezes existe, né, mas a verdade é que é uma parcela muito pequena da população trans, inclusive que se autodenomina transexual, e as travestis ficam de fora. Isso é muito complicado, isso é puro preconceito, na verdade, por parte desses médicos. Isso não aconteceu só nesse caso que o Marco Aurélio está falando, já ouvi falar também em outros, né? Bom, essa discussão que... Fernanda, né? Fernando traz... eu acho que é uma discussão fundamental e ao mesmo tempo é uma, vou dizer, uma falsa questão, né, no sentido de que patologizar não necessariamente tem que ser a mesma coisa que medicalizar no sentido de ter acesso à saúde, ou seja, ter acesso a recursos da saúde, né? Então, por exemplo, a tentativa, né, que o Leonardo até
falou na apresentação dele, né, de sair das categorias F, né, que são essas categorias de transtornos mentais, né, e migrar para categorias Z, né, do CID, que indicam condições que precisam, né, de atendimento à saúde, remete a essa questão, né? Ou seja, nem todas as questões que afetam a saúde e que demandam cuidados médicos ou intervenções médicas são patologias, né? Não necessariamente são patologias mentais, né? E são estados e não essências, né? Então, eu acho que isso resolveria, né? Ou seja, pensar nessa migração resolveria um pouco essa ideia de que, para ter acesso à saúde, a gente teria que estar enquadrado numa categoria de patologia, né? Seja ela uma patologia mental ou outra, né? A outra questão que eu acho que é importante também de pensar, né, só somando ao que o Leonardo já falou sobre o termo incongruência de gênero, eu acho que ele não é o melhor, de fato, né, porque, como eu estava brincando aqui com ele, a ideia de tu falar incongruência de gênero é que existem a congruência de gênero, né, e ela remete a uma certa... Quem são os patológicos de gênero ou sãos de gênero? Né? A Berenice Bento é uma autora, uma socióloga que, seguido, brinca um pouco com essa questão. Né? De todo modo, essa revisão do CID ela é uma vitória do movimento social, acho que é importante marcar isso. Né? Acho que a gente tem aí... Ela foi impulsionada pela pressão do movimento político, né? E ela tem que ser muito valorizada, né? Ou seja, essa ideia de realmente tensionar, né, a colocação, digamos assim, né, da transexualidade como uma patologia mental. Acho que isso é um embate que está se fazendo e ele não acaba por aqui, né? Ele já representa, então, um avanço aí, mas que a gente tem que continuar, enfim, brigando, né, lutando. Lúcio. Eu penso, Marco Aurélio, Leonardo e Paula, que nesta revisão da nossa norma, né, eu tenho convicção que nós precisamos levar todos esses agentes sociais que você, eu me comprometo aqui de lutar para que todos possam, quer dizer, contribuir nessa revisão da nossa resolução, mesmo porque o raciocínio médico é um raciocínio muito... Né? O médico raciocina com anamnese, exame físico, diagnóstico. Né? E a própria compreensão de que o Ministério da Saúde, para ele disponibilizar atenção, cuidado, ele tem que ter uma rubrica, né? E acho que o Ministério da Saúde deve participar também dessa discussão, né? Movimento social, a psicologia. O meu compromisso é lutar e trabalhar para que todos os atores interessados na questão estejam lá discutindo a nossa resolução. Né? Porque compreendo que há uma necessidade realmente de despatologizar, né, essa situação, que eu considero que é uma situação, não é uma patologia. E aí, compreendo a necessidade que todos podem contribuir para isso. Concordo que foi levantado aqui, tem uma sensibilidade de sentir realmente isso, que é a necessidade, e taxar as pessoas de uma doença mental sem que essa pessoa seja um doente mental, né? Não é até ofensivo, como disse o Leonardo, né, Leonardo, de certo momento, da nossa norma. Mas veja que a nossa norma ela já foi entendida como necessária uma modificação, uma reformulação, né, a nossa resolução. E ela foi feita com boa intenção. A nossa resolução foi feita com uma boa intenção de servir e de beneficiar as pessoas. Né. E hoje, parte do próprio presidente do Conselho Federal de Medicina que tem interesse em revisá-la. Né. Eu tenho sentido isso nas reuniões que nós temos participado. Então, é isso que eu queria dizer, e estamos abertos a receber as contribuições das pessoas, dos interessados, das pessoas que têm alguma contribuição a fazer, né, para melhorá-la, tanto
A resolução, na verdade, que é a 1955, ela trata especificamente do procedimento cirúrgico. E a nossa ideia é que ela seja enriquecida pela questão do hormônio também. Não se cria uma nova resolução, se é uma resolução só que contemple todos esses aspectos, entendeu? E aí vai precisar, a contribuição, Leonardo, desse movimento social é importantíssima, a meu ver. Porque vai trazer o que realmente é a realidade, né? A prática que outros atores estão distantes dessa prática. Então, seria fundamental isso aí. Sabe? Vou brigar por isso. Eu queria reunir ainda um conjunto assim, de interrogações que estão chegando para a gente pensar e que, de alguma maneira, eu acho que volta aquela questão sobre as travestis para a gente colocar na pauta, vamos dizer assim, inclusive nessa conversa com o Conselho Federal de Medicina, né, já que ela some, como o Leonardo Tenório comentou, né, como é que some as travestis de uma série de normativas, mas ainda que apareça do ponto de vista de uma patologia em alguns lugares. Né. Então, assim, acho que tem... E tem algumas questões que tocam um pouco nisso, né? Quer dizer, tem a questão do Luiz Fernando, que fala como funcionaria a inserção de pessoas não binárias no processo transexualizador. Eu acho que a travestilidade borra, como ela borra um ideal normativo de gênero, né? Vamos dizer assim, ajudaria um pouco a gente a pensar nisso. Quer dizer, a pergunta dele é um pouco essa, como é que as pessoas não binárias estariam aí nesse processo, né, transexualizador. Uma outra questão que também apareceu, que tem um comentário longo, depois eu passo, é um comentário para a Paula, depois eu passo para a Paula, mas que tem uma questão no final que eu acho que vale a pena a gente pensar também, que é da Daniela Murta, que depois do comentário que ela faz, ela fala, penso que a nota técnica tem um desafio muito complexo, que é a desconstrução de um ideal de gênero, né, de um ideal normativo e a reafirmação da autonomia corporal. Nesse sentido, vocês teriam alguma proposta para a construção de uma referência que possibilitasse isso? Acho que de alguma maneira tocaram já, mas talvez valesse a pena um pouco a gente ainda pensar nisso. E uma terceira questão para juntar nessas, que eu acho que está diretamente relacionada à psicologia, como é que a gente vem participando de alguma maneira desse processo, às vezes ofensivo, né, de avaliação diagnóstica, de, vamos dizer assim, do lugar de especialista sobre a experiência do outro, que eu acho que tem a ver com uma certa lógica da autenticidade, quer dizer, qual a autenticidade que é cobrado desse usuário do serviço, né, de uma pessoa de experiência transexual ou travesti. Vamos dizer assim, como que essa autenticidade sobre vamos dizer assim, como está descrito lá, né, a autenticidade da opção da mudança, né, como é que essa lógica da autenticidade, aí ela esbarra na coisa dos 2 anos, obviamente, né, não que ela venha daí, essa temporalidade, mas, de qualquer maneira, esbarra aí, né, quer dizer, um tempo onde o sujeito teria, supostamente, a certeza da mudança, vamos dizer assim. Né. Quer dizer, tem uma ideia de que, do sujeito transexual e travesti, nós cobramos uma autenticidade que vai ter que ser paga de formas muito doloridas, não é? Às vezes, para a medicina, com o seu próprio corpo, para a psicologia, com o seu próprio discurso, a própria história, não é? Com o seu sofrimento. Então, queria relacionar um pouco essa ideia da autenticidade do gênero, da autenticidade da ideia de opção, aí, né, como nas normativas aparece, com o lugar da psicologia. Vamos ver quem é que quer comentar um pouco essas questões. Eu posso falar, né? Então, sobre a questão das travestis que você puxou de novo, Marco, eu acho que assim, todo o gênero, como o pessoal que estuda na área de gênero e sexualidade, né, nas humanas, entende que gênero é uma construção social. Então, assim, ser homem é uma construção social, ser mulher é uma construção social, ser trans é uma construção social e ser travesti é uma construção social. Agora, a construção social da travesti parece que é muito mais marginalizada, né? Não só na sociedade, mas também da atenção à saúde, da assistência. E que isso é muito complicado. Agora, sobre a questão que a Daniela Murta perguntou e tal, qual é a proposta, etc., eu acharia legal que você respondesse, Marco, sobre que proposta é essa que existe e tal. Tem uma outra questão também que pega a questão. Já que você está aqui enquanto Conselho Federal de Psicologia, eu acho que seria muito legal que o Conselho também falasse. Sim. Tem uma outra questão também sobre a nota técnica e vou... Paula, você quer falar? Depois eu passo para o Lúcio e comento.
Na verdade, dá um oi para a Daniela Murta também. Oi nossa, também. Né? Nossa companheira aí também de trabalho, né, e tal. Vou deixar também passar a bola para o Marco, né? Mas eu acho que essa discussão, por exemplo, da autenticidade, ela se liga diretamente a essa ideia da inserção de pessoas não binárias no processo transexualizador também, e em relação às travestis também, né? Então, poder pensar desde uma outra chave de leitura, de novo, que não é, não passa por um diagnóstico, não passa por buscar uma certa verdade no corpo, seja essa verdade a verdade do sexo, né, seja a verdade do diagnóstico, né, seria pensar um direito ao corpo, né, seria operar com uma outra chave, que seria essa chave do direito ao corpo, e é um corpo que não necessariamente é normatizado, ou se pretende normatizado, né? Então, eu não saberia muito, né, como responder exatamente isso, mas me parece que a chave seria a gente pensar justamente nessa questão do direito ao corpo e a diversidade corporal como parâmetro, né, muito mais do que pensar a partir de uma ideia, de novo, do diagnóstico e de quem é o verdadeiro, seja lá o quê. Né? E só uma discussão que ficou meio que fiquei na minha cabeça assim antes de quando a gente começou a discutir sobre doença mental, né, e tal. Eu acho que tem uma outra coisa também que eu acho que é importante a gente levantar e para mim também é um problema da norma, da resolução, que é aquela coisa que dizem as pessoas trans, né, uma das necessidades é não ter doença mental, né? Acho que aí também tem uma questão para a gente pensar. Assim, é como se a ideia de um sofrimento psíquico ou de uma doença mental também retirasse as pessoas de uma possibilidade de responder sobre os seus corpos. Acho que isso também é uma questão para a gente poder pensar. Né? Quer dizer, pessoas trans, pessoas cis, elas podem ter sofrimento psíquico, elas podem ter o que, sei lá, na linguagem médica vai ser chamado de doença mental, e nem por isso elas devem ser retiradas dos processos de decisão, né, sobre o seu corpo, né? Então eu fico pensando que acho que essa também talvez seja uma discussão mais, né, que não sei se vai dar tempo para a gente fazer, mas eu acho que também é importante dela ser pautada, né? Será que isso precisa estar colocado, né, que a pessoa trans para ter direito de acesso a determinados procedimentos, ela não tem que ter uma doença mental, né? Antes era não ter que ter outra doença mental, né? Então isso muda, mas segue essa ideia de que algumas pessoas, afinal de contas, não podem decidir ainda sobre seus corpos, né? Eu penso que a questão dos travestis, nós gostaríamos de ouvir mais, viu? Precisamos ouvir mais sobre a questão do que falar alguma coisa nesse momento. Né? Entender mais essa questão, ouvindo mais as pessoas que possam nos dar mais conteúdo. Eu senti que as últimas duas perguntas aí estão mais ligadas aí ao Conselho Federal de Psicologia, e aí a gente passaria já de repente para o nosso Marco Aurélio. Sim. Obrigado. Bom, de qualquer maneira, já fica, vamos dizer assim, a proposição da gente, e nessa campanha que a gente está fazendo, a gente também está incluindo na produção dos vídeos as travestis, né, falando da sua experiência de travestilidade, mas já fica, vamos dizer assim, a provocação da gente conseguir esse diálogo mais próximo, incluindo as travestis nessas discussões do Conselho Federal de Medicina, do Conselho Federal de Psicologia, né, do Conselho de Serviço Social e etc. Bom, do ponto de vista dessa discussão das questões no Conselho Federal de Psicologia, na Comissão de Direitos Humanos, a nossa ideia é clara de que a nota técnica ela precisa de uma revisão, não é? Quer dizer, ela precisa de avançar em alguns pontos, talvez, que, como a nota técnica ela também tem a ver com um certo consenso temporário de um momento, não é, histórico próprio, né? Quer dizer, ela precisa de uma revisão, e aí essa revisão, com certeza, teria que tocar nesses pontos de como pensar o ideal normativo, não como uma prescrição, não é, sobre o sujeito, de pensar a questão dos anos, da temporalidade das psicoterapias, e de pensar, sobretudo, que eu acho que é o tema mais tenso
para a gente discutir como categoria, que é o diagnóstico e a produção dos laudos, que eu acho que aí, vamos dizer assim, pensar um pouco a avaliação psicológica de um outro lugar que não seja o lugar do diagnóstico e que não seja a produção do laudo como uma peça, vamos dizer assim, de uma certa biopolítica, de uma peça jurídica decisiva sobre a vida das pessoas. Eu tenho conversado com muita gente, muitas psicólogas e psicólogos em vários lugares, que estão trabalhando, seja em clínicas, seja em ambulatórios, em unidades básicas de saúde, e que têm práticas muito, vamos dizer assim, interessantes, que não passam necessariamente pela construção de laudos e pelo diagnóstico ou pela avaliação psicológica dessa maneira. Então, acho também que a gente precisa conhecer um pouco o que, muitos psicólogos e psicólogas estão fazendo para tentar, vamos dizer, mapear um pouco essas, eu chamaria assim, de boas práticas, sabe, de práticas em direitos humanos com o tema, até para a gente acumular um pouco de, quer dizer, mais conhecimento sobre o que as pessoas estão fazendo e experiências que são bem-sucedidas, que eu acho que não necessariamente nós conhecemos. A gente precisa escutar também o que as pessoas estão fazendo. Então, nossa intenção é fazer uma revisão da nota técnica de maneira que ela seja um pouco mais precisa com relação a esses temas, a não obrigatoriedade, né, a questão do tempo da psicoterapia, discutir um pouco o processo psicoterápico de um outro lugar, que não desses lugares da obrigatoriedade, desse tempo de 2 anos, pensar essa questão da relação com o sujeito, da experiência, né? Então, vamos dizer, a nossa ideia é, dentro dessa campanha, incluir aí uma discussão sobre a nota técnica junto com a categoria. Então, vamos dizer, fica assim o compromisso. Tem algumas outras perguntas que chegaram, que é interessante, as pessoas perguntando, bom, quando, como é que o Conselho Federal de Psicologia quer discutir a despatologização se ele não conversa com o Conselho Federal de Medicina? Então, estamos fazendo isso aqui. Se não conversamos, estamos conversando aqui. Tem pessoas falando, quando será a reunião do Conselho Federal de Psicologia com o Conselho Federal de Medicina? Quero assistir. Então, acho que tem, vamos dizer assim, nosso compromisso aqui, publicamente, de que essas reuniões, vamos dizer assim, acontecerão obrigatoriamente. Bom, a gente está com um tempo curto, infelizmente, né? Eu vou pedir que cada um fale um pouco, assim, né, concluindo um pouco as suas questões. O Leonardo apresentou uma série de demandas, tanto para o Conselho Federal de Medicina como para o Conselho Federal de Psicologia. Então, assim, que a gente pudesse ir para uma certa conclusão, para a gente também chegar aí num horário bom. Tem uma questão que eu achei interessante, que eu queria ler, fazer questão de ler aqui, que inclusive é de uma travesti, a Mayara Fafini. Ela fala o seguinte, eu sou travesti e psicóloga, e gostaria que a mesa falasse um pouquinho sobre a despatologização que a França conseguiu, sobre a lei argentina, sobre nós, sobre a lei João Nery. Obrigado e parabéns pelo debate. Mas seria interessante falar um pouquinho da lei João Nery, sobretudo, que é uma experiência brasileira, que não é uma lei, né? Projeto, vamos dizer assim, que está ainda enquanto projeto, quer dizer, nem entrou para muita discussão no Congresso. E acho que a experiência argentina é uma experiência que valeria a pena também a gente colocar na mesa das nossas conversas com o Conselho Federal de Medicina, porque ela é uma experiência muito inovadora do ponto de vista que ela não implica em nenhum diagnóstico para ter acesso, né, e ela não implica, vamos dizer assim, no aval do especialista, né, ela implica na declaração do sujeito, da experiência da transexualidade. Então, acho que também valeria a pena a gente pensar um pouco nisso. Então, vou voltar para vocês fazerem uma conclusão um pouco desses temas para a gente poder encerrar. Paula, Leonardo, Lúcio, quem gostaria? Quer começar? Então, eu gostaria de, como consideração final, agradecer o convite do Conselho Federal de Psicologia, parabenizar o Lúcio pelas suas falas, que eu achei muito interessante. Assim, é uma pessoa que está dentro do Conselho Federal de Medicina e está trazendo uma perspectiva de despatologização, né, está fazendo parte e se posicionou agora a favor de agregar o movimento social para as discussões e pela despatologização, inclusive
poder estudar um pouco melhor sobre as travestis, já que é um tema que não conhece, é um interessante posicionamento. Parabenizar a Paula pela sua fala. E, bom, sobre a Lei João W. Nery, para quem está ouvindo a transmissão e não conhece, é uma lei de identidade de gênero, que é... Lei de identidade de gênero nós chamamos de as leis que regulamentam a mudança de nome nos documentos das pessoas transexuais e travestis, né, as pessoas transgêneras. E ele é um projeto de lei que a gente tem aqui no Brasil, já houveram vários outros, mas a Lei João W. Nery, o projeto de lei João W. Nery é o que seria mais avançado. Ele é baseado no modelo de lei de identidade de gênero argentina, que foi aprovado em 2011, se não me engano, e que é a mais, atualmente, a mais avançada do mundo. Se aqui no Brasil a gente aprovasse a Lei João W. Nery, seria a mais avançada do mundo no Brasil. Ela vem na perspectiva de forma autônoma, a pessoa poder fazer a retificação de prenome e gênero nos documentos, sem precisar de laudo diagnóstico, de aval de juiz e tal, como na Argentina as pessoas fazem. Chegam no cartório e mudam a partir de um requerimento, sem precisar esperar tempo nenhum. E despatologiza a transexualidade e garante acesso à saúde, né? Então, ela é uma lei muito importante de a gente poder aprovar. Mas aí é uma discussão muito mais longa, que tem a ver com o parlamento, tem a ver com as barreiras que a gente encontra em função do fundamentalismo religioso. É isso, obrigado. Paula. Bom, também parabenizar o Conselho Federal de Medicina, Conselho Federal de Psicologia. Acho que esse é um debate fundamental, né? E agradecer mais uma vez de poder estar construindo esse debate aqui, né, com vocês da mesa. Porque eu acho isso, né? Acho que a gente tem que conseguir conversar. A gente estava, né, conversando um pouco sobre isso. Eu acho que é isso, medicina, psicologia, movimento político, antropologia. A gente tem que conseguir conversar, divergir, possivelmente, e entrar em grandes embates, né? Mas eu acho que ir para o embate, né? Poder ir para o embate. E eu já disse isso mais de uma vez, assim, eu acho que em relação ao campo de estudos da intersexualidade, isso me parece uma questão muito chave, assim, da gente não disputar só a noção de sofrimento, ou seja, quem é que sofre mais e por quê, mas a gente entrar para uma disputa de noções de bem-estar e saúde. Eu acho que é isso que medicina, psicologia, movimento político e tal, a gente tem que começar a disputar. E eu acho que pensar nisso também, né, de que a área da saúde ela tem que ser um lugar onde as pessoas tenham mais voz, né? Então, acho que, como o Leonardo falou, chamar pessoas trans, travestis, intersex, para esses debates, acho que são fóruns, lugares que têm que ser ocupados, né? Acho que algumas lutas foram ganhas em relação, por exemplo, ao CID, porque, né, houve essa tensão com o movimento e se pôde pensar algumas coisas. Então, acho que eu diria isso, acho que esse debate já é um início, né, disso, de uma conversa muito importante e que eu acho que tem tudo para render aí bons frutos, né? Espero que continue, como disse Nilson, as pessoas que perguntaram. Mas obrigada. Lúcio. Queria finalizar agradecendo, né, a oportunidade do Conselho Federal estar sentado aqui e iniciando esse debate, parabenizando o Conselho Federal de Psicologia, né? Eu sou o doutor Marco Aurélio, acho que iniciativa muito salutar e que vai enriquecer as nossas normas, né? Eu acho que é importante sempre o debate, e o embate, às vezes, também, né, doutora Paula? Acho que a gente só cresce, né, dentro desse contexto de discussão, de reflexão, de debate, de embate, às vezes, é necessário. E a gente vai construir, a meu ver, uma resolução, uma norma mais próxima, né, da realidade, de produzir mais benefícios às pessoas. Né? E reafirmo o compromisso de que a gente possa trabalhar para que nós todos podemos se sentar na mesa de discussão que vai melhorar, a meu ver, que vai reformular a resolução, melhorá-la no sentido de beneficiar melhor as pessoas. Né? Esse é o nosso compromisso. Seria, eu penso, hoje eu saio daqui, aprendi muita coisa nesse debate, a gente se enriquece cada vez que discute, que ouve as pessoas falarem e mostrar a sua experiência, seus conhecimentos. Levo isso para o Conselho Federal de Medicina.
Né? Nós temos plenária na próxima semana, eu já vou colocar na plenária o que nós discutimos aqui hoje e a necessidade de reunir todas as pessoas que possam contribuir para melhorarmos a nossa resolução. Viu? Muito obrigado, a oportunidade, doutor Marco Aurélio. Viu? E parabéns mais uma vez ao Conselho Federal de Psicologia. Bom, eu quero agradecer a presença de vocês aqui, da Paula, do Leonardo, do Lúcio. Quer dizer, acho que a gente pode ver diferentes perspectivas, mas com todos com, vamos dizer assim, com o intuito de melhorar o acesso, né, a direitos, a saúde, a bem-estar. Aqui pelo Conselho Federal de Psicologia, a gente tem uma pauta em cima desse tema importante, não é, que é aumentar esse diálogo com os psicólogos e com as psicólogas sobre o tema da despatologização, das transexualidades, das travestilidades, pensar em fóruns, não é, que reúnam profissionais, pensar esse debate junto com o Conselho Federal de Medicina, com o serviço social, não é, que não pode estar aqui hoje, com o movimento social, para a gente ser muito importante, quer dizer, que essas falas possam culminar numa saída, né, digna, pensando que o que nos interessa é, vamos dizer, como concretizar uma série de direitos que estão sendo negados ou estão sendo violados de alguma maneira aqui. Acho que todo mundo está levando trabalho para casa, né? A psicologia está levando trabalho para casa para pensar, a medicina. Então, temos aí um trabalho grande pela frente. Tem muitas outras questões que chegaram aqui, a gente não daria conta de responder, tem muita gente assistindo o debate, mas eu vou me comprometer de a gente separar essas questões e poder enviar para vocês, questões que dizem respeito à fala de cada um, para que vocês possam responder por e-mail. Queria agradecer muito as funcionárias do Conselho Federal de Psicologia e os funcionários que propiciaram, não é, essa logística para a gente estar aqui. Agradecer de novo o Conselho Federal de Medicina pela vinda, pela colaboração. Agradecer a Paula, não é, que veio do Rio Grande do Sul, Leonardo Tenório, de Recife. E falar que a gente vai continuar, quer dizer, publicizando essa discussão no site do Conselho Federal, no Facebook do Conselho Federal de Psicologia. Então, fiquem ligados aí, que vem uma série de temas e de questões pela frente. Então, obrigado e boa noite para todos.